Nós queremos agradecer de todo o coração a todos que nos ajudaram pela nossa primeira gravação. Há tempos viemos lutando e nunca perdemos a esperança de um dia nós realizarmos nosso sonho de criança. Por isso agradecemos, através dessa simples canção, aos programadores de rádio, alto-falante e televisão. Vai o nosso agradecimento pela vossa divulgação, e a todos que compraram nosso disco também agradecemos de coração. De Campos, o prefeito da realização, o vereador Roberto França, que por todos merece muita atenção, o prefeito Rodrigues Paulo, desde Cuiabá, uma nova geração, no governo Garcia Neto, desde Mato Grosso, Estado Solução, no governo Garcia Neto, desde Mato Grosso.